queima de livros de Bertolt Brecht. Quando o regime anunciou que haveria queima publicamente de livros que continham saber pernicioso, e por toda parte fizeram bois arrastarem carros de livros para as pilhas em fogo, um poeta perseguido, um dos melhores, estudou cuidadosamente a lista dos livros queimados e descobriu, horrorizado, que os seus haviam sido esquecidos. A cólera o fez correr célere até sua mesa e escrever uma carta aos donos do poder. Queimem-me, escreveu a pena veloz. Queimem-me. Não me façam uma coisa dessas. Não me deixem de lado. E eu não relatei sempre a verdade em meus livros? Eu lhes ordeno. Queimem-me.